Luvinho. Agora você vai comer o vinho. Papai, é papai. Papai foi à missa. Quer banana? Vamos lá pegar banana. Aluva. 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 Oi, gente. Bom dia, sejam bem-vindas. O quarto é uma bagunça, ainda não arrumei o quarto, mas eu vou me arrumar primeiro. O dia começou meio assim. Geralmente eu gosto de me arrumar antes dos meninos acordarem. Só que aí, por fim, não deu certo. Agora o Gabriel tá ali um pouco com o Bielzinho pra conseguir me ajeitar aqui. E vou dar uma ajeitada no quarto também, porque tá uma bagunça total. O Antônio tá aqui do meu lado e fazer isso bem rápido. E eu tô me arrumando assim também, porque 10h30 eu vou cortar o cabelo. Já quero ficar pronta também, sabe? Pra hora de ir. Vamos lá, rapidão, rapidão. Ah, eu já passei hidratante, que é tipo um primer também. E esse spray aqui, fixador. A ideia desse vlog era tipo assim, 24 horas comigo, um dia na minha rotina e tudo. Só que a rotina já começou toda bagunçada, justo hoje que eu ia gravar. Mas é isso, né? E aí vocês vão ver minha rotina num dia que já começou meio assim, né? Porque, de verdade, acho que pra mim faz toda a diferença acordar antes dos meninos acordarem. Pra quem é mãe, isso aí faz toda a diferença. Aqui, ó, é de cabelo que nasceu. E aqui ainda é cabelo com textura antiga. O mesmo fio tem duas texturas. Ó, ele tá com a raiz ondulada e com a ponta cacheada. Até parece que fez um alisamento na raiz. Mas não é, é o cabelo natural. Thank you.
Beijinhos. Uma feliz de receber. Oi, gente. Gente do céu, o que aconteceu aqui nesse vlog? Eu fui cortar o cabelo ontem e aí eu jurei que eu ia conseguir chegar e falar várias coisas com vocês, mostrar melhor o corte, né, comentar sobre o corte. Mas, assim, ontem o dia foi tão corrido que eu cheguei aqui em casa, já foi aquela confusão, aquela loucura. Bielzinho não quis fazer soneca e o Gabriel viajou, né, ontem ele foi pro retiro esse final de semana, então tá só eu e os meninos aqui. Na verdade, minha mãe tá aqui, né, ela dormiu aqui essa noite, vai dormir hoje também. Mas, assim, o dia ontem foi virando uma bagunça, uma confusão, não consegui falar mais aqui com vocês. E por fim, ontem foi tão aquele agito, que quando eu cheguei aqui em casa, do salão, eu naquela mexida de tentar botar Bielzinho pra dormir, cuidar da Antônia, eu prendi o cabelo. Aí estraguei a finalização toda que eu fiz lá no salão. Hoje eu já até tô com esse penteadinho aqui. Tô assim toda chique no blazer, porque eu estava gravando uma aula pro Clube da Autoestima. Por isso que eu tô assim toda arrumada. Minha mãe tá aqui, Antônia tá dormindo, Bielzinho também. Eu aproveitei pra gravar. Mas, o que que eu quero? Eu queria lavar o cabelo. Só que eu acho que eu vou deixar pra fazer isso amanhã, porque já são 4 da tarde. Vou lavar cabelo pra quê? Pra ele não secar direito, né? Não vai secar direito. Ou vai também, porque tá bem curto. Mas enfim, acho que vou deixar pra lavar amanhã de manhã, sabe? Que eu já começo o domingo, assim, com tudo. Enfim, mas aí eu queria comentar com vocês algumas coisas sobre o corte. Na verdade, mais sobre o meu cabelo. Mas sobre o corte, é aquele corte sempre, Chanel de bico. E já tem bastante tempo, né, que eu tô fazendo. Tô sempre refazendo. Eu tô amando. E, gente, uma coisa que eu queria comentar com vocês. Como o meu cabelo mudou. Nossa, assim, eu já fiz, sei lá, uns 2, 3 vídeos aqui no canal falando sobre isso, sobre as mudanças do meu cabelo e tudo mais. Teve uma época que todo mundo falava, nossa, seu cabelo mudou, e realmente tinha mudado, mas não tanto quanto mudou agora. Porque antes, sei lá, um tempo atrás, né, o que eu acho que fazia mais diferença? Era a finalização. Então teve uma época que eu usava o cabelo com muito mais volume. Depois eu comecei a gostar mais de usar o cabelo definido. Depois voltei a usar mais volumoso. Enfim, muitas vezes eu fazia finalizações diferentes e as pessoas achavam que eu tinha feito alguma coisa no cabelo, mas era só a finalização. Aí quando eu voltava pra uma finalização com mais volume, as pessoas falavam, ah, é, era a finalização. Só que desde a gravidez do Bielzinho, eu já tenho percebido muitas mudanças no meu cabelo. Mas agora, nessa segunda gravidez do Antônio, assim, foi gritante a diferença. Tanto que ontem lá no salão, a Paula falou, Flana, a gente vai fazer esse corte hoje e a gente vai estar quase já ficando com seu cabelo todo diferente, porque a gente vai estar cortando mais e aí essas pontinhas aqui que estavam com o cacho mais fechado, elas vão estar saindo, né, nesse corte que a gente vai fazer hoje e você vai ver, vai ficar muito diferente. E foi realmente isso que eu percebi nessas cenas aí que vocês estão vendo, né, que vocês viram do cabelo depois, né, no resultado final do corte de ontem. Ficou diferente da última vez já que eu cortei, entende? Não sei se eu consegui explicar. Ela falou, é como se você estivesse passando por uma transição capilar. E aí a Paula foi falando a diferença assim da raiz, e aí tem a parte que tá mais ondulada, tipo o cacho mais aberto, e aí na ponta mais cacheadinho. Então assim, realmente o meu cabelo tem mudado muito já, fazem anos que ele vem mudando, mas desde, assim, dessa última gravidez pra agora, eu acho que foi quando mais mudou. E não fiz nada, não fiz nenhum procedimento químico, nenhum relaxamento, nenhuma escova, nada. É realmente devido aos hormônios, muitas mulheres passam por isso, né? Então eu quis falar sobre isso aqui nesse vídeo, até quero fazer um vídeo lá pro Instagram também falando sobre, porque muitas mulheres podem estar passando por isso e às vezes ficam sem saber o que tá acontecendo, né? Mas na gravidez é muito comum que isso aconteça, e não só a gravidez, mas em toda a vida da mulher, né? Porque a gente vai mudando, nosso corpo vai mudando, os hormônios e tudo mais, e isso vai impactar no cabelo. Tanto que um exemplo claro disso
isso é a minha mãe. Ela tinha o cabelo, tipo o cacho da minha irmã. E hoje em dia ela tem o cabelo ondulado. O cacho abriu muito, muito, muito. Então isso acontece. O cabelo pode ir mudando com o tempo. E foi isso que eu percebi que aconteceu com o meu cabelo mesmo. Eu até tinha chegado a pensar que poderia ser, sei lá, por fazer penteado, por fazer coque, que poderia estar esticando o cabelo. Só que eu sempre fiz coque, eu sempre fiz um monte de penteado, assim, tipo, tinha uma época que eu vivia de puff, eu esticava super a raiz, assim, fazia muito coque e tudo, e não tinha dado essa diferença. E aí a Paula ontem, né, profissional de cabelos, falou, não, Ana, quando é coque, ela falou, a gente consegue perceber, porque geralmente o cabelo fica quebrado, e não fica o cabelo inteiro, sabe, fica mais na parte da frente, tudo, mas ela falou, tá todo o seu cabelo, todos os fios, desde os do meio lá, tudo mudou. Mas, enfim, eu quis comentar sobre isso aqui com vocês, porque realmente mudou demais, e faz parte, né, não fico triste com isso, muito pelo contrário, tenho amado descobrir novas versões do meu cabelo, novas possibilidades, e faz parte, né, da vida, essas mudanças e tudo mais, e vamos ver aí, né, gente, como que esse cabelo vai ficando ao longo do tempo. Mas é isso, meu cabelo tá 100% natural, não tem tintura, não tem química, não tem relaxamento, não tem nada, só tem a vida acontecendo, os hormônios, enfim. Se você aí passou por isso, me conta aqui nos comentários também, se você, por causa de gravidez, enfim, o seu cabelo foi mudando, me conta aqui que eu quero saber. Você vai lá com a vovó comprar banana. Dá oi aí, mãe, no vlog. Hã? Falei! Chonguei demais! Oi! E você falou oi lá? Vamos falar oi, gente, com a vovó? É mesmo! Falou, grudinho, te amo demais! Meu filho, não tá podendo deixar você assim não, no carrinho. Gente, tá quase... Uma, duas. Quer sentar? Aqui. É. Isso, nega. É. Que vovô. Que bom. Um presunto.
vocês viram aí, tomei um banho, lavei o cabelo. Daqui a pouco eu vou finalizar, mas antes eu vou fazer uma maquiagem basiquinha. Sempre que eu vou me arrumar, que eu lavo o cabelo, eu gosto de maquiar primeiro, porque aí eu deixo o cabelo assim, ó, preso na toalha e depois eu finalizo. Até porque eu não gosto de finalizar o cabelo muito molhado, sabe, encharcado, então a toalha ajuda. E também eu fico com gastura de me maquiar com o cabelo molhado, sabe, porque aí fica caindo, fica aquela coisa toda. Vou me maquiando aqui, conversando junto com vocês. De manhã a gente foi à missa, aí depois a gente já foi direto lá pra casa dos meus pais, aí a gente almoçou lá, e aí depois do almoço a gente já veio pra casa, porque o Bielzinho tava com muito sono, aí eu coloquei ele pra fazer a soneca aqui, aí ele tá dormindo agora nesse exato momento, o Antônio também, minha mãe também tava ali tirando um cochilo, mas eu acho que ela já acordou. Enfim, tava todo mundo sonecando, aí eu não tava afim de dormir, e falei, vou aproveitar pra tomar um banho caprichado, lavar o cabelo, me arrumar, isso aqui tá sendo tipo um spa day, né? Inclusive era uma dica que eu até queria dar pra vocês, às vezes com a rotina corrida, né, principalmente depois que a gente se torna mãe, fica muito difícil de tirar aquele dia do spa day, né? Até mesmo no final de semana fica difícil, né, de tirar a tarde inteira pra se cuidar e tal. E uma coisa que eu gosto de fazer pra não deixar de me cuidar, mas pra ter tipo um spa day, é ir fazendo esse spa day aos poucos, por exemplo. Na sexta-feira à noite, eu tirei a cutícula das unhas. Aí, ontem à noite, eu pintei. Sim, gente, eu pinto as unhas à noite. Pintei as unhas à noite e não estraga. Eu aplico uma base secante, depois um top coat. Espero, sei lá, uma hora, mais ou menos, aí seca e não marca. Acho que vai muito do esmalte, né? E talvez tenha a ver com o negócio que eu tô fazendo na minha unha. Eu tô lixando a unha, assim, ó. Tipo, eu lixo a própria unha. Criar mais aderência, tipo, pra tirar a oleosidade da unha. E criar mais aderência com o esmalte. E, gente, meu esmalte tá durando, tipo, uma semana. O esmalte na minha unha durava, sei lá, 3 dias, 2, 3 dias no máximo. Em 2 dias já tava começando a se cascar, sabe? Por isso que eu sempre fazia gel, unha de gel, alongamento, enfim. Quem me acompanha aqui há mais tempo sabe a minha saga com essa coisa de unha, né? Eu tava amando usar esmalte em gel. Não é unha de gel, é o esmalte em gel mesmo. Super prático, dura bastante. Tem um de glitter em gel, né? Sei lá, eu fico com ele 20 dias e dura muito. Só que, depois que o Antônio nasceu, eu tava tendo dificuldade de ir lá na manicure pra fazer, sabe? Aí eu falei, ah, eu mesma vou começar a pintar minha unha. A primeira vez que eu fui pintar a minha unha, depois de parar de passar o esmalte em gel, ela tava mais... Porque pra passar o esmalte em gel, a preparação da unha é tipo pra fazer o alongamento. Então, a manicure dá aquela lixada, sabe? Enfim, tem toda a técnica lá. E aí, minha unha tava com essa porosidade. Não sei se é porosidade que fala, né? A unha tava mais menos oleosa, né? Mais seca. E aí, aconteceu que quando eu apliquei o esmalte comum, o esmalte normal, ele durou mais. Eu falei, gente, eu acho que durou porque a unha tá assim. Porque nunca dura, gente, esmalte na minha unha. Nunca durava, né? Eu vi que realmente algumas pessoas dão essa dica mesmo e tal. E aí continuei fazendo. Agora, toda vez que eu vou pintar minha unha, eu lixo ela, tiro bem a oleosidade. E aí vocês podem perguntar, Ana, mas não estraga a unha, não deixa a unha fraca? Sim, gente, um pouco fica, né? Só que a minha unha, eu uso ela curtinha. Eu só uso a unha curta, eu tenho gostado de usar ela assim. Então, meio que não faz diferença, sabe? E pra ser bem sincero, eu nem vi tanta diferença assim. Não vi minha unha fraca, ela até tá crescendo muito. Toda vez que eu vou fazer, eu tô tendo que cortar. Não faz tanta diferença. Mas se você tem a unha bem comprida, eu já acho que não vai funcionar. Pode ser que a unha realmente fique fraca. Então, essa é uma dica que eu tô fazendo. E o esmalte tá durando, tipo, uma semana. E isso, pra mim, é muita coisa. Porque minhas unhas não duravam nem 2 dias. Qualquer dia desses, eu posso mostrar pra vocês como que eu faço as unhas. Se vocês quiserem, me contem aqui nos comentários que eu posso mostrar em algum vlog. Mas aí eu tava comentando, né, que eu gosto de me arrumar, assim, de forma picada, né, fazer esse spa day picado. Então, na sexta-feira eu tirei a cutícula, sexta-feira à noite, que minha mãe tava aqui, a gente ficou assistindo algumas coisas na televisão, fui tirar a cutícula. Aí ontem, durante o dia, eu não consegui pintar, porque, né, gente, quem é mãe aí de criança pequena me entende. Toda hora você tem que estar ali pegando a criança. Eu falei, não vou inventar de fazer unha, porque qualquer hora eu vou ter que pegar os meninos, fazer alguma coisa, então não vai rolar. Aí eu falei, vou fazer à noite mesmo. E ultimamente eu tenho feito à noite, como eu falei com vocês. Seca, gente. Funciona. A sobrancelha eu até poderia fazer aqui agora. Só que eu acho que não tá precisando tanto. Deixa eu ver aqui. Ah, vou só puxar uns fiozinhos aqui. O cabelo eu lavei agora. Então, assim, gente, vida de mãe é assim. Não tem mais aqueles spa day completão, tudo num dia só. A gente vai fazendo tudo picado. Outra coisa que fez parte desse meu spa day foi que eu fui no salão, né? Sexta-feira, cortei o cabelo. Então é assim que a gente vai fazendo. Ah, não. Não acredito. Ah, não, gente, derramei base.
corretivo, sei lá. Tava gostando tanto dessa roupa. Essa roupa que é quase meu uniforme. Toda vez que eu tô sem ideia do que vestir, eu coloco essa camisa com essa calça. Que agora acho que já era. É esse aqui, só com esse trem tira mancha mesmo. Vou fazer o seguinte, eu vou terminar de me arrumar, já que já sujou mesmo, né? E é engraçado, porque toda vez eu sempre coloco uma toalha aqui. Principalmente eu tô de blusa branca. E aí hoje eu não coloquei, e aí acontece, né? Vou terminar de me arrumar com essa camisa mesmo, depois eu tô. E o Gabriel chega hoje. Ai, gente, tô sentindo muita saudade já. Bielzinho também. Antônio ainda não percebe, né? Mas o Bielzinho tá toda hora. Papai, papai. O batom tá quase da mesma cor do esmalte. O batom é... Ah, eu já mostrei, né, em outro vlog pra vocês. Tô amando essa dupla. Batom Segunda, da Paiô, Boca Rosa Beauty. E o Gloss, da Nina Secrets. Essa é a cor Topázio. E esse esmalte é o espumante rosé, linha Diamond Gel da Risqué. Agora, vamos finalizar. Troquei a blusa, coloquei uma bem parecida, uma blusinha branca, camisetinha básica, coloquei esses colares aqui pra dar um realce. Vamos para a finalização. Soltei aqui o cabelo, falando, né, sobre o cabelo que mudou e tal, vou mostrar ele pra vocês como que ele fica sem creme nem nada, ó. Sem creme não muda tanto, pelo menos eu não vejo tanta diferença. Quer dizer, aqui assim dá diferença, mas enfim, vou mostrar pra vocês, ó. Na verdade, eu acho que atrás dá diferença, né? Mas enfim, vamos lá agilizar aqui e fazer essa finalização. Não vou falar muito sobre a finalização, porque eu vou fazer basicamente a finalização de sempre, e depois se eu ver que vai precisar mudar alguma coisa, mudar a finalização, mudar produto, sei lá, fazer alguma coisa diferente por causa do corte e do cabelo que tá mudando, aí eu vou falando com vocês, posso fazer um vídeo só de finalização. Vamos ver como vai ficar essa finalização hoje, porque toda vez que eu corto o cabelo, eu sinto que ele leva mais ou menos uma, duas semanas pra ficar do jeito que eu gosto, sabe? Quem tem costume de cortar cabelo sempre, de refazer corte, talvez vai se identificar, sabe? Principalmente depois que fica muito tempo sem refazer, igual eu fiquei uns meses aí, né? Aí parece que o cabelo demora a se acostumar com o corte de novo. Então, não sei, né? Vamos ver se essa finalização de hoje vai dar certo, porque nem sempre a minha primeira finalização após o corte funciona. Eu tô falando isso também, vocês sabem que isso é normal, tá? Às vezes vocês cortam o cabelo e aí vão finalizar depois, e nos primeiros dias vocês não gostam, fica aquela loucura, mas calma, que depois o cabelo vai se acostumando, vai se adaptando ao corte. É porque a ponta parece que fica meio, sabe, as pontas assim que a gente corta, elas ficam meio, enfim, como eu falei, elas ainda não se adaptaram, né, ao corte. Gente, essa parte aqui do meu cabelo, pra mim, foi uma das que mais mudou. Ela já era um pouco diferente mesmo, tipo, desde sempre. Essa parte do meio, ela sempre é mais nem lá, nem cá, sabe? Mas agora, ainda mais. Vamos lá pra você brincar?
Música